Você não pode perder o maior evento de carros da região. Taxas a partir de zero. Supervalorização do seu seminovo. Entrada facilitada no cartão. É o Feirão Grupo Vianorte com Chevrolet, Honda, Renault, Jeep, Ram e seminovos multimarcas. De 11 a 13 de setembro, das 8 da manhã às 8 da noite, em frente à Praça da Cultura, a famosa Praça do Avião em Alta Floresta. 0 km ou seminovo, o seu carro está aqui no Feirão Grupo Vianorte.